E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida da VTEC. Pessoal, vídeo novo aí para o canal, lembrando que nossa oficina, localizada no bairro Industrial, em Contagem, Minas Gerais, próximo da Avenida Tiradentes, próximo da Praça dos Trabalhadores, muito fácil de chegar. Se você deseja realizar um serviço de qualidade e profissionalismo, basta entrar em contato, você será muito bem recebido aí na VTEC. Você realiza o agendamento e seu carro terá um tratamento especial aí na oficina VTEC. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o WhatsApp da oficina. Você solicita o agendamento por esse WhatsApp, ou você pode ligar também e entrar em contato direto. Beleza? Então, vou apresentar para vocês aí os veículos que temos na oficina hoje. Temos esse Peugeot 407, uma mega manutenção aí para ressuscitar. Esse veículo estava em outra oficina, né? Ele esteve durante 5 meses em outra oficina e eles não conseguiram, né, fazer ele funcionar. Então o cliente conheceu nosso trabalho através de indicação, trouxe o veículo aqui para a VTEC, ele já está funcionando, né, faltam alguns reparos aí para ele ficar 100%, tá? Dá até para ver aí, era para a quantidade de poeira, o veículo ficou parado muito tempo, né, então foi necessário aí uma intervenção boa aí para deixar esse veículo funcionando. O veículo da vez será esse Honda Civic, ele está com pequenas rumorosidades aí na suspensão, né, pequenos barulhos, veículo fantástico. Vou fazer a manutenção desse veículo, gravar aí, né, o serviço e vou postar para vocês. Temos também esse Fiat Stilo, muito bem conservado, barulho também, suspensão já está pronto, só aguardando o cliente vir buscar. Temos também esse Renault Clio, esse aqui já é erro de injeção eletrônica. Também vamos trocar a válvula termostática, né, ainda está em avaliação. Esse Peugeot 207 também, né, temos aí a manutenção dele. Em breve vídeo para o canal aí desse carro também. Beleza? Esse Peugeot aí muito bem cuidado, muito bem conservado, veio de uma cidade distante, ainda para prestigiar a oficina aí com a manutenção. Então o cliente, né, que confia aí no nosso trabalho. Beleza? Então vamos concentrar nossas energias aí no Honda. Eu já vou mostrar para vocês aí o diagnóstico. Então aqui por baixo do veículo, vou filmar aqui para vocês verem, a coifa da homocinética da roda estourada, os dois lados. Podemos observar também que a bucha aqui do braço oscilante, ela está estourada. Esse lado aqui, ó, está estourado desse lado, e aqui também, ó, bastante folga. Esse que é o motivo aí da rumorosidade, veja, dá para ver que ela está estourada ali. Então será necessário retirar aí os dois braços oscilantes, né, sacar essas buchas aí e fazer a substituição, e aproveitar e fazer a troca aí das coifas da homocinética. Então aqui eu já retirei a homocinética, né, da roda, já realizei a limpeza do eixo. Vou mostrar aqui para vocês a situação da homocinética. É claro que eu não vou instalar a coifa nova na homocinética desse jeito aqui, olha. Veja que a graxa, né, já foi embora devido aí ao rompimento da coifa, então entrou bastante sujeira. Isso daqui vai ter que ser lavado, limpo, descontaminado, para aí sim instalar a graxa nova e a coifa nova. Aí vai ficar bacana, mas se eu instalar assim seria um serviço pouco. E aqui na VTEC eu não trabalho dessa maneira. Então realizar a limpeza aqui, olha, vai ficar como zero. Depois eu mostro o resultado. Então vou mostrar para vocês aqui as peças que iremos utilizar. Primeiramente, né, mostrar para vocês aqui o fluido da direção hidráulica. O cliente também solicitou a substituição do fluido da direção, no fluido original da Honda. Aqui as buchas do leque, tudo original, tudo certinho. Tem a sacolinha aí da concessionária. Aqui as coifas da homocinética. Elas vêm em uma caixinha, tudo original, tudo perfeito. Aqui a graxa, né, especial.
Aqui vem a porquinha nova. Aqui vem a porca, né, da homocinética, as abraçadeiras, tudo novinho. Aqui o anel para travar, tudo certinho, tudo mesmo original. Bacana, então, seguir aí com a manutenção. Aqui a primeira homocinética já limpa. Olha como que ficou perfeita. É nesse capricho aí que será realizado o serviço. Então, um lado já está limpo, vou montar e daqui a pouco eu já retiro o lado esquerdo para fazer também a limpeza, para instalar as peças novas sem o risco aí de danificar, né, pessoal? Porque entrou bastante sujeira, bastante corpo estranho aqui, então ela foi submetida a um banho químico aí para ficar bacana. O cliente reclamou barulho nos freios, tá? Então, aproveitando aí, já desmontei, as pastilhas já estão no final, tá? Também tem um defeito aqui, olha, um desgaste, mas isso aqui não foi por frenagem, foi por uma falha aí de montagem, tá? Então vamos instalar aqui as pastilhas novas, Cobrec, né? O cliente exigiu que fosse Cobrec, então eu consegui para eles aí pastilhas novas. Eu vou retirar aqui. Daqui a pouco eu já faço a instalação e mostro para vocês aí um pequeno procedimento. Então vou mostrar para vocês aqui o procedimento correto, tá? Como esse veículo é equipado com freio ABS, então ele tem um módulo de eletroválvulas, tá? Então se você simplesmente recuar aqui o êmbolo, né, o pistão aqui da pinça, ele vai empurrar a sujeira lá para as eletroválvulas. Bacana, então qual que é o procedimento correto? É instalar aqui, né, um recipiente no parafuso de sangrador, tá? Você pode instalar um recipiente, abre o sangrador e recua a pinça, muito simples. Então o fluido vai sair aqui, né, pelo sangrador e você não vai recuar aí o óleo velho ou possível sujeira lá para as eletroválvulas. Bacana? Então o procedimento correto é esse: recuar a pinça, recuar o êmbolo, tá, com o sangrador aberto. Depois que você terminar, fecha o sangrador e já está finalizado. Então, realizado a substituição do fluido da direção hidráulica, né, podemos observar aqui que o primeiro fluido saiu bastante escuro, tá, bastante sujo mesmo. Aqui o segundo já deu uma clareada e o terceiro, né, já saiu praticamente aqui só fluido limpo. Então o sistema está totalmente limpo. Agora está legal, podemos aí concluir a manutenção 100%. Aí a direção agora vai ficar bacana. Então vou mostrar para vocês. As coifas já foram substituídas, as buchas novas instaladas, né, dos dois lados. Também as coifas, né, os dois lados substituído. Então já finalizado aí, só fazer o teste de rodagem para concluir aí o serviço. Bom, senhores, então para finalizar, vou mostrar para vocês aqui, né, o reservatório do fluido da direção hidráulica que eu retirei. Eu havia mostrado para vocês aí o resultado, o fluido que saiu do sistema estava bastante sujo, reservatório também. Eu retirei o reservatório, ele foi submetido a um banho químico e o resultado ficou fantástico. Dá até para ver o nível agora, né, depois da limpeza, e o nível do fluido da direção. Aproveitei também, dei um talento aqui na bateria, os polos estavam bastante contaminados, eu retirei tudo. Realizada a limpeza química também, né, para entregar o veículo aí perfeito. Então, pessoal, então vou me despedir de vocês, né? Eu já rodei com o veículo, ficou perfeito, os freios, nenhum barulho, né? Um resultado fantástico aí da nossa manutenção, uma manutenção, né, bastante profissional. Espero que o cliente fique satisfeito, né? Eu tenho certeza que ele ficará, porque o serviço foi realizado aí da forma mais caprichada possível. E lembrando, né, se você é novo, se inscreva no canal, pois sempre estou postando aí vídeos relacionados com a manutenção automotiva. Então, pessoal, muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço a todos.